Fala galera, beleza? Eu tenho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez trouxe aqui pra vocês mais um vídeo da nossa série de Liga XYZ, sim, galera. Sei que vocês já curtiram bastante. Vocês estão me pedindo sempre essa série, galera. Seguinte, se esse episódio, esse vídeo de Liga XYZ bater 500 likes, tá? Vou chegar a 500 likes muito rápido. Então, se der muito like, eu vou começar a postar Liga XYZ todos os dias aqui no canal. Só que vai sair 3 vídeos por dia no canal. Vai ser um Liga XYZ fixo e 2 vídeos a mais aqui no canal. Então todo mundo deixando like. Manda seus amigos virem aqui deixar o like também. Todos os seus amigos que curtem Pokémon. Manda eles se inscreverem. E se você for novo aqui no canal, se inscreve. Ativa o sininho aí que é muito importante mesmo. Então todo mundo ativando aí, mandando pra gerar o canal. Que a gente tá chegando a 170 mil inscritos. Então vamos ajudar aí a divulgar. Fechou? Que é muito importante. E segue no meu Instagram que tá aqui na tela, galera. Segue lá, que é muito importante também. Se você não tem Instagram, cria um Instagram e segue lá, que é muito importante. E segue no meu Twitter, que também tá na descrição aí, junto com o Instagram também, que assim não tenho visto ainda, tá, gente? Então segue lá, que é nóis, tá ok? Bom, pessoal, no último episódio de Liga XYZ, rolou meio que uma polêmica aí, galera. O que que rolou, Jotaine? O pessoal chegou e comentou no meu vídeo, pensando que eu tinha ido pra. Olha, tá arrumando aqui, né? Mano, aqui tá dando muita queda de FPS por conta desse apagou aí, tá? Mas muita gente comentou, pensando que eu tinha ido pro time do Kazu, porque eu tinha batalhado contra o Kbox, tá? No outro episódio. Mas não, gente, o Kbox é do outro time, eu sou do time do Montalvão, o Kbox é do time do Kazu. E por isso que a gente fez a batalha, tá ligado? A gente batalhou um contra o outro. Aí por isso que rolou a batalha, então não, gente, eu não tô lá no time olha, eles falam um lendário aqui nesse bioma, mas beleza, não tenho nem vida pra pegar lendário, só tem 4 Pokéball aqui e tal. Aí então acabou que o pessoal pensou que eu tava lá. Tem alguém morando aqui? Será que tem mais gente morando aqui? Aí o pessoal pensou que eu tava morando, ia pro time deles. Não, gente, sou do time do Montalvão, continuo sendo do time do Monta, tá? Então relaxa aí, relaxa já, abraça, então é nóis, tá ligado? Não tem Pokébola de nível. Mano, eu vou pegar essas level bola aqui, essas tampas, e depois em off eu grafito mais e coloco ali. Só porque eu quero pegar mais Pokémons nesse episódio. Ah, mano, o que eu tô fazendo aqui olhando os baús do Montalvão, né? Eu tenho que pegar meus baús lá em cima, né? Tá, eu vou lá em cima. E galera, o que é que a gente vai fazer nesse episódio? Então, como eu falei, eu tô no time do Montalvão, gente. Não mudei de time, tá, rapaziada? Eu acho que também tá no time do Montalvão. Eu acho que não aparece meu sítio, gente. Eu acho que não aparece meu sítio, porque eu acho que tá embaixo de mim, não dá pra mostrar, mas beleza, eu acho que tá sempre com a gente. Tá, como eu falei, eu tô no time da galera, então, né, relaxa aí. E eu preciso fazer o quê, gente? Eu preciso descer, mas eu preciso levar carvão, né? Deixa eu ver se tem carvão aqui. Porque eu preciso colocar naquela máquina pra gente fazer essas tampas de Ultra Ball automático, né? Deixa esses 10 carvão, acho que isso aqui dá tampa de Ultra Ball, não, tampa de ferro, né, automático. Dá pra gente fazer. Eu vou fazer esses level ball pra mim poder capturar mais pokémons, tá? Vocês comentaram vários nomes pro meu Gliga, só que simplesmente. Eu não tive tempo de olhar o nome pro meu Gligar ainda, gente, tá? Então, tipo, é muito comentário pra ler, então eu quero escolher um nome legal. Então, eu acabei que não olhei ainda, tá, gente? Então, eu vou estar olhando lá nos próximos episódios, eu vou estar falando qual o nome do meu Gligar pra vocês, fechou? Então, se você não comentou ainda qual o nome pro Gligar, comenta, tá, gente? Comenta aí, que é importante vocês estarem comentando. Ó, meus melhores comentários aí vai aparecer na tela pra vocês nos próximos vídeos, tá, gente? Então, vou comentando aí e só bora. Será que agora vai? Agora vai. Tá, eu preciso de pedra lisa também. Que é, tem um só. Eu tenho um botão aqui já, relaxa. GG, temos 8 botões. Então, eu já tenho algumas. Nossa, que tá caindo muito FPS, gente. Então, não tem noção. Tá, eu vou batalhar com meu. Eu vou jogar meu Gligar e eu vou trocar por outro Pokémon, né? Pra mim. Poder. Ah, mano. É essa a questão do bug, gente, que tá dando. Tá dando esse bugzinho que eu não consigo mudar de Pokémon em batalha. Eu não sei se é questão do mod, não sei, gente, o que tá acontecendo, tá? Mas relaxa, depois eu vou tentar corrigir isso. E é por isso que eu tô fazendo esse episódio de hoje, galera. Hoje eu vou comprar aquelas poções de regenerar Pokémon, tá? Porque vai ajudar na batalha dos nossos Pokémon. Tem umas poçãozinhas que dá pra regenerar o Pokémon. Então eu quero deixar nossos Pokémons fortes nas batalhas contra a galera e tal. Opa, nosso Pablo Vittar tá arrasando aqui, gente. Pera aí. Beleza, aí matamos. Suave, take, boa. Beleza. Olha, pô, aí, aqui. É ele que eu quero, gente. Pera. Pera, um Firo. Ah, mano, vai, joga. Aí, tá desmaiado. Ai, não corre, não, Firo. Pera. Pera. Ah, mano, não corre, não, velho. Pokémon chato. Tô correndo. Aí, eu vou jogar o meu Pokémon lá no Leder. Pera.
Mano, fica quieto, pô. Mano, ah, peraí, se eu acertar. Aí, GG, galera. Pô, peraí. Agora, Pokémon, a gente vai dar esse ataque nele. Eu só espero que não matem. Calma. Vamos devagar. Ih, rapaz, o bicho me matando aqui. Calma, filhão. Será que se eu dar um bait nele, ele morre? Não. Tá, mano, eu tenho medo desse foguinho, velho. Sério. Será que eu vou dar um Ember, que é um ataque mais fraco, beleza. Calma. Nossa, tá. Pokébola. Mochila, Pokébolas. Vou jogar outra bola nele. Mano, eu quero um filme porque eu quero ficar voando pelo mapa, tá, gente? Nem é questão tanto do meu time Pokémon. Ah, mano, se eu dar um Ember, eu vou matar ele, velho. Mochila, Pokébola. Mais uma, velho. Se eu der um Ember, mano, ele vai morrer muito rápido. É, mano. Será que se eu der um. Vou dar um Ember, gente. Matei. Falei? Falei, se eu desse um Ember nele, ele ia morrer, mano. Ah, mano, é tenso. Tá. Como é que eu tiro desgraçado? Deixa minha batata aqui, velho. Deixa minha batata aqui. Tá, deixa eu ver se já tá pronta essas tampas aqui. Mano. Ah, desce pra cá, né? Eu já falo, mano, isso aqui não funciona, não, é? Eu já ia ficar bem triste, mas eu esqueci que é pra colocar ali. Tá. Deixa eu colocar aqui a tampa. Beleza, vamos colocar aqui. Será que tem tampa de Ultra Ball lá? Pronta já? Depois eu já volto pra fazer. Aqui no caso, aqui embaixo. É, não tem, mas eu vou deixar esses aqui. Vou deixar o botão aqui também. Deixa eu ver se eu tenho uma picone aqui. Não tem. Tá, beleza. Vamos lá. Vou regenerar meu Pokémon. E como eu falei, galera, hoje eu vou comprar aquelas poçõezinhas que dá pra comprar essa vilazinha azul, tá? Eu tenho alguns dinheiros, tenho 3.572. Então dá pra gente comprar muito disso aqui. Eu acho, né? Não sei, eu nem vi o valor ainda, gente. Pra vocês terem noção. Pô, a galera tá arrumando a vida, mano. Olha que legal. O pessoal tá arrumando a vida, gostei. Tá, deixa eu regenerar meus Pokémons aqui. Que a gente acaba dando um upadazinho neles aqui. Aí dá pra comprar também as nossas poções já. Mano, comprar muita poção. Isso aqui dê pra comprar muita poção, gente. Sério. Mas pra arrumar esse dinheirinho, eu sei que é pra a gente vai batalhando com mais Pokémons. E acho que até com Pokémon também dá pra gente comprar e tal, certo? Vamos aqui no lojista. E dá pra gente. Aqui, ó. Poção, super poção, hiper poção. Pior que eu não sei qual é a que regenera. Recuperação total aqui 600. Comprar, vamos comprar, mano. Tudo 3.000. Eu tenho 3.500. Ah, então dá pra comprar 5. Comprar boa e dá pra comprar outra poção normal. E beleza, a gente tem 2 de dinheiro agora. GG, dá pra gente vender coisa a esse, né? Pera, dá pra me vender aqui. Dá pra me vender frutas do rindo. Vender é isso. Pior que eu poderia vender. Eu vou vender essa Pokébola aqui. Depois eu posso fazer mais, né, gente? E agora a gente vem no lojista aqui. Dá pra viver. Vamos comprar outra poção aqui. Dá pra comprar só poção normal, né? Vamos comprar. Beleza. Comprou mais poção, mano. E agora a gente tem 5, 7 poções, gente. Pra regenerar os Pokémon. Então, basicamente, nossos Pokémons vai estar o quê, gente? Ele vai estar infalível, gente. Eu vou comprar muito dessa Pokébola. Mano, vamos enfrentar até. É um treinador isso aqui? Não, não é. Não treinando, não. Tá, a gente vou treinar vários Pokémon. Vou treinar meus Pokémon. Vou buscar mais treinadores Pokémon aqui. E tal, mano. E a gente já vai pegar. Aqui, ó. Tem um carinha aqui, ó. Aqui! Mano, é ele. Chegou a hora de pegar esse Blaze, velho. Na moral. Sério, mano. Esse Blaze aqui. Mano, não tem condição, gente. Sério, Close Combat. Ah! Isso, pronto, pronto. Ó. Oh. Ai, calma. Pokémon. Mochila. Ele é level 40. Aí, rapaz. Será que se eu jogar uma level bom nele, dá pra pegar, gente? Espero que dê, velho. É quase o mesmo level. Ih, não deu. Não deu. Vai, vai. Eu vou jogar no Pokémon, mochila, Pokébola. Level bom, gente. Vamos jogar o máximo. Eu tenho que pegar esse Pokémon, gente. Pera. Calma. Ah, mano, ele matou os Pokémon, sério. Mano, ele deu crítico, gente. Tá, vamos pegar nosso Pablo Vittar aqui. Só pra, né, mochila, Pokébola. Vamos jogar outra bola, gente, agora. Vamos jogar. Mano, eu tô tentando. Ah, não, tá certo. Eu pensava que eu tava tentando capturar ela por essa cobrinha aqui, mano. Aí eu já ia ficar bem triste. Não, mano, não foi. Não foi, mano. Acabou matando ele. Mas não foi. Tá, Rock Silence. Eu vou tirar esse chip. Eu vou tirar isso aqui. Pronto. Ah, mano, sério. Eu queria capturar ele, mas acabei matando, gente. Sério, gente, eu fico bem triste, sério. Mano, já tentei no vídeo do Montalvão capturar esse Pokémon. Já, mano, já tentei muito. Muito pegar esse Pokémon, sério. Até em off já tentei pegar ele. Só que, mano, ele não vem pra mim, gente. Ele não me ama, gente. Sério, tô bem triste.
Tá, deixa eu ver quanto dinheiro, eu já tô com 242. É muito fácil ganhar esse dinheiro, ou seja, a gente vai ter muito pouco. Eu peguei o Blaze aqui. Mano, eu consegui pegar ele, gente. É nosso, gente, a gente conseguiu pegar um Blaze aqui, galera. Mano, eu tô muito feliz, gente, sério. Ele é level 48, mano. Agora vocês vão ter que comentar nome pro Blaze aqui também, o melhor comentário, o melhor nome. Então vai aparecer aqui no próximo vídeo. Eu vou mostrar o comentário de você, vou falar seu nome. Então todo mundo comentando agora o nome. Nossa, mano, eu tô muito feliz, sério. Mano, eu tô muito feliz, minha equipe Pokémon tá muito top, gente. Tá, começou a chover. Não, mano, eu quando chove nesse server, sério. Pra mim não tinha chuva, mano. Pra mim não chovia mais nunca aqui, sério. Nossa, mano. Tô muito feliz, gente. Sério, agora faltou dois Pokémon pra nós completar nosso time, mano. A gente tem Pokémon. Mano, a gente tá com um time muito bom, velho. Tá? A gente tá formando um time muito bom de Pokémon. Vocês estão curtindo meu time Pokémon, gente? Falem qual Pokémon vocês acham que eu devo capturar agora pra completar mesmo, tá ligado? Primeiro eu queria esse Stunning, velho. Esse Stunning, não. Essa é a evolução do Stunning, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Calma. Aí não dá, mano. Ele fica voando. Mano, olha isso, gente. Dá pra subir nele? Não dá. Mano, eu consegui. Mano, mano, ele level 48, gente. A gente tem o level 48, 18, 20, 42. Mano, eu vou enfrentar ele com isso aqui. Deixa eu ver. Basic Kick. Ah, mano, voador. Ele tem ataque voador, gente. Ô, louco, mano. Ele tem ataque voador, é muito bom. Sério. Gostei do ataque voador dele. Já é bom pra gente. Ele tá regenerando a vida, o Pokémon ali. Safadão, mas morreu, doido. Tu tá pensando que é quem? Ô louco, mano. Ô louco, mano. Gente, sério, tô muito feliz. Vou finalizar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente vai testar nossas poções aí pra regenerar a vida dos nossos Pokémons. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Se vocês curtirem, deixa aquele like que é muito importante. Compartilhar nas suas redes sociais. E, mano, eu tô muito feliz que eu consegui o Pokémon que eu queria, mano. É nóis, galera. É isso aí. Muito obrigado a todos vocês que viram o vídeo até aqui. Valeu, falou e eu fui!